Tudo sobre Swami Shivananda. Cortesia, Swami Venkateshananda. O coração de Shivananda. O coração de Shivananda é a compaixão do Todo-Poderoso. É o órgão universal através do qual flui o sangue vital cósmico de todos os seres, purificando e infundindo vida em todos os seres. Existem câmaras também neste grande coração, a câmara do amor que se expande e nela dissolvem-se as tendências malignas de todos, atraídas irresistivelmente pelo impulso divino de seu Satsankalpa, projeção da verdade absoluta. O homem mundano é recebido neste coração e então começa o maravilhoso processo de transformação. A Divine Life Society, com todas as suas filiais, é um grande pulmão que contém inúmeras células de ar, departamentos de atividade divina que purificam tudo o que entra em contato com elas. Shivananda faz com que o homem mundano participe desta missão. Por meio do serviço abnegado à humanidade, realizado com Narayana Bhava, devoção ao Senhor Narayana, todas as impurezas são queimadas e a pessoa se torna divina. Esta alma santa encontra um lugar no grande coração de Shivananda e torna-se um com ele. Ele compartilha da compaixão e do amor cósmico de Shivananda e carrega a mensagem de vida de Shivananda para o mundo inteiro e vitaliza toda a humanidade com a vida divina.
médico louvável em Trichinopali examinou o coração de Shivananda durante sua viagem pela Índia em 1950 e declarou que Shivananda estava sofrendo de um grande coração. O sorriso amoroso do sábio foi o comentário bastante eloquente sobre isso. Coronel Riquier e Major-General A.N. Sharma ficaram surpresos com o fato de que, apesar de tanto trabalho excessivo, assumindo tantas responsabilidades e negligenciando as necessidades físicas, o coração de Shivananda estava perfeito e muito saudável. Eles sabem que o grande coração de Shivananda é a principal fonte de sua alegria e não o faz sofrer. Cada batida deste coração divino de Shivananda nos assegura que a nossa salvação é a primeira preocupação dele.